Gente, hoje eu vim aqui mostrar tudinho pra vocês. Eu aqui, no meu primeiro dia na Praça de Suatapi, porque eu me mudei, eu morava em Cosmos, né? Então eu vim pra cá. E aqui tem várias coisas, é uma praça mesmo. E aqui tem a quadra, a peixe de skate, skate que eu tô aqui em cima dela. Eu faço perdão. Ali tem alguns brinquedinhos e daqui a pouco tem muito mais. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e aperta o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Bora lá! Uhul! Então, um beijo! Tchau, tchau!